super feliz. É, procuro nem pensar muito no ranking, procuro pensar só no evento e passar as baterias uma de cada vez. E tô feliz por ter avançado essa. Sei que é um grande resultado, mas ainda não acabou o evento pra mim. Speechless. Hey, that last 12 minutes in that heat was so scary. Just watching Dion take off on waves and just knowing how easy he can get a 6.8 is, yeah. So I was just so scared. Now I can't believe I just won.